E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal e a mais um vídeo. E hoje com um vídeo bem diferente aqui, um produto que não tem muito relação com periféricos ali voltado para esportes, né? Ou nível competitivo, como eu sempre faço. Mas como eu comprei esse controle e não vi nenhum vídeo relacionado, eu decidi trazer aqui um unboxing bem rapidamente, que é o controle do PS5, né? Eu comprei um PS5 faz um tempinho já. Eu jogo pouco, mas eu precisava de um segundo controle. Esse aqui é o um modelo Midnight Black, né? Saiu recentemente, se não me engano, dia 16. Pelo que eu vi, é a mesma coisa, só mudando a cor. Então a gente vai dar uma olhada. Vamos lá. Então aqui um manual de instruções. Só. Caramba, não vem nem o cabo USB. Não vem o cabo USB. Achei que viria, mas não veio. E aqui está ele, ó. Realmente bem bonito. É mais bonito do que o branco. Bem bonito. Bom, galera, eu dei um corte no vídeo aí porque a iluminação tava um pouco escura aqui. Acho que agora dá para ver bem melhor. Realmente é muito bonito mesmo essa versão preta. Eu achei que chama muito mais atenção. Eu, particularmente, não gostei da versão toda branca. Inclusive, não gostei do videogame branco. Tá. Não tinha gostado. Então, basicamente é o mesmo controle, né? Só muda ali a cor mesmo. Tá, vou pegar o branco aqui, ó. E lado a lado para vocês verem. E não gostei desse branco. É um controle muito, sei lá, acho que não combinou. Acho que se fosse preto aqui no meio, ficaria mais legal. Mas não combinou, não. Inclusive o console eu não achei bonito. Eu achei que ficaria mais bonito todo preto. Então, inclusive, eu tô pensando em pintar as tampas laterais, né? As tampas que ficam dos dois lados. Dos lados, porque o meu fica de pé, né? E pintar de preto, aí vai combinar mais aqui com esse controle. Então, realmente, muito bom. Questões dos botões aqui. Mesma coisa. Mesma coisa, direcional também. Senti a mesma coisa. Os gatilhos eu senti uma leve diferença, viu? O gatilho do preto, ele parece que tá mais suave, mais macio. Parece que ele tá com uma leve lubrificação. Parece que é como se fosse um switch de teclado lubrificado. Ó. Eu não sei se vai ser possível vocês entenderem isso através do vídeo, mas ele pareceu mais macio, um pouco melhor, viu? Bom, não sei se vai captar no vídeo, não sei se vai dar para vocês perceberem essa diferença, mas é um pouco mais macio. Ele parece que está lubrificado, parece um gatilho lubrificado bem mais suave. Você não sente. Tá vendo? Faz um pouquinho mais de barulho. Legal, gostei mais do preto aqui. Não é uma diferença gritante, mas mais interessante aí para quem usa bastante o R2 aí, dependendo do jogo, eu acho que vai ser mais agradável. E galera, é isso. Controle realmente muito bonito, é um preto fosco, não
vejo marcas de gordura nele, não ficou nenhum vestígio de gordura. Não, nem aqui no touchpad. Na carcaça aqui também, não ficou. Que o grip é meio áspero, né? É o mesmo controle, só mudou a cor mesmo. Que, inclusive, como eu falei, achei muito mais bonito. Ele funciona no PC também, se você plugar o cabo USB, a Steam já reconhece. No jogo, logicamente, vai depender do desenvolvedor. Tem jogo que é desenvolvido e a galera coloca o layout do PlayStation, mas a maioria é o layout do Xbox, porque é mais comum usar o controle de Xbox no PC, mas esse aqui funciona também. Você plugar USB. Por Bluetooth, eu acho que funciona também. Eu vou testar e depois eu coloco aí na descrição, ou até mesmo na edição do vídeo, dizendo se funciona por Bluetooth. E é isso, controle muito bonito. Se alguém tiver interesse, eu vou deixar o link na descrição. Comprei na Americanas, mas tem na Amazon também. E vou deixar um link aí para vocês, beleza? Controle muito bonito. Recomendo, gostei. E é isso. Valeu, galera.